Então, galera, agora que nós configuramos o drone, nós configuramos aonde ele vai fazer o mapeamento, nós definimos as configurações da câmera no DJI Pilot, nós trouxemos o drone aqui para a nossa área de campo e vamos iniciar agora o mapeamento. Mas antes, galera, de sair ligando o drone e mandar ele voar, nós precisamos checar os parâmetros de segurança do drone, ou seja, altura, distância, vamos verificar tudo isso aqui no drone. Então, galera, antes da gente iniciar aqui o mapeamento, eu vou entrar aqui no DJI Go 4 e vou verificar como estão as configurações do meu drone, se está a configuração correta para altura, para questão de fail safe. Vamos dar uma olhadinha aqui primeiro, tá? Primeiro eu verifico aqui, ó, o return to home eu deixei em 50 metros, tudo ok, tá bom? Aqui na altura máxima eu deixei em 120, tudo certo. Advanced in settings, eu vou deixar aqui em return to home, ok, tá? Tudo certinho. Agora uma dica aqui muito importante, galera, antes de começar o mapeamento, formatem o seu cartão de memória, porque você não quer ser pego de surpresa quando ele estiver batendo as fotos e der cartão cheio, né? Então você vem aqui e formata o cartão de memória, tá? Uma vez formatado, tudo certo, tá? O home point aqui foi gravado, eu vou sair do DJI Go 4 e vou acionar o DJI Pilot, tá bom? Então, galera, antes da gente decolar, tá? Nós vamos entrar aqui no DJI Pilot para confirmar também se as configurações de voo estão todas adequadas, conforme nós fizemos lá no DJI Go 4, tá? Return to home 50, altitude máxima 120, ok? E signal lost como return to home, tá? Então nós vamos aqui, já entramos aqui nas configurações, vamos observar aqui também as configurações que nós fizemos anteriormente, tá? Só para verificar se está tudo certo. Altitude de 45 metros, distância de velocidade de decolagem de 10 metros por segundo e a velocidade que ele vai utilizar lá para bater as fotos de 1 metro por segundo, tá bom? Return to home está marcado aqui, tudo certo. Então, uma vez tudo confirmado aqui, nós podemos clicar nesse botãozinho azul que está aqui na tela do lado esquerdo, tá? Só confirmando aqui, ele vai bater 1.297 fotos, tá bom? Vai levar aí um tempo de 46 minutos, isso significa que vamos fazer troca de bateria, tá bom? Então é isso daí, a gente vai clicar agora aqui no botão azul. E quando a gente clica no botão azul, ele já vem para essa tela aqui de pré-confirmação, tá? Para a gente checar se tá tudo certo o que a gente definiu, tá? E uma vez definido, eu vou clicar aqui em Start e ele vai iniciar a missão, tá certo? Vamos acompanhar. Olha, ele vai subir os 45 metros, tá bom? Vai apontar para o local que ele tem que ir e ele já começa a se direcionar para o local para onde ele tem que ir, tá certo? Agora vocês acompanham aqui na tela todo o trabalho que ele vai fazer de mapeamento e enquanto isso nós vamos observar aqui alguns pontos que tem que ser visto, tá certo? Observe que ele já foi aqui para o ponto inicial da nossa tela e ele começa a fazer aqui já a tirar as fotos, tá certo? Observe que o drone, ele já está lá no local fazendo as fotos e ele vai passando por essa linha verde aqui por cima, certo? Porque essa linha verde significa o caminho que ele vai percorrer. Então, observe que ele tem várias linhas aqui e ele vai tirando fotos de tempo em tempo, tá vendo? Essas fotos, ela vai para o cartão de memória, tá certo? E fica armazenado para a gente poder depois descarregar no nosso computador. Ele vai levar um tempo aqui fazendo essas fotos, tá? Eu vou acelerar aqui o vídeo para que não fique uma coisa lenta, tá bom? Assim que ele der a primeira mensagem aqui de alerta, nós voltamos aqui a falar sobre isso. Então, pessoal, observe que já foi dado o alerta aqui de
e bateria baixa, tá certo? O que que vai acontecer? Eu vou deixar ele até o máximo para ele fazer a missão dele, até ele dar a mensagem de que tem que dar return to home, tá bom? Assim que ele der a mensagem, eu vou dar uma paralisação aqui na missão para que a gente possa retornar e fazer a troca da bateria. E dando tudo certo, nós vamos retomar a missão e ele vai continuar de onde parou. Bom, ele deu a mensagem aqui, como vocês podem ver, de return to home, tá bom? Eu vou dar ok aqui e ele vai retornar aqui para o ponto de da onde nós decolamos, tá certo? E aí o que que vai acontecer, turma? Nós vamos fazer a troca de bateria e nós vamos fazer também a descarga do cartão de memória para o computador. O ideal nessa situação aqui é que você troque o cartão de memória, tá bom? Mas como eu não estou com outro cartão de memória, nós vamos descarregar para o computador, depois vamos formatar o cartão de memória e retomar a missão. Landing. Então, turma, já fizemos aqui a troca do cartão de memória, já descarregamos as fotos para o computador, já trocamos aqui a bateria, agora nós podemos retomar a missão de mapeamento, tá bom? Acompanha aí agora que nós vamos ver toda a retomada da operação. Então, turma, tudo pronto aqui para a gente retomar aqui a operação, tá bom? Bateria trocada, cartão de memória formatado, tá certo? Nós vamos agora retomar a operação, é a mesma coisa, tá bom? É só você apertar o botão azul aqui na esquerda e apertar aqui em resume, tá bom? Para ele começar a fazer a retomada, tá certo? Ele novamente vem para essa tela aqui de pré-confirmação, nós vamos clicar aqui em Start e vamos nessa. Aircraft heading to the start point. The home point has been updated. Please check it on the map. Reparem que agora ele está indo diretamente para esse ponto aqui, onde ele marcou como pause, para ele recomeçar o que ele estava fazendo. Arrived at start point. Starting task. E ele retomou a tarefa. Agora vai levar mais um tempo de novo, tá bom? Para ele tirar mais algumas fotos aqui, tá? Enquanto isso, vocês acompanham, eu vou acelerar aqui um pouquinho o vídeo para que não fique algo muito longo, tá bom? E logo em seguida, se ele der mais algum alerta aqui, nós comentaremos sobre isso. Então, turma, mais uma vez aqui o sinal que a bateria está acabando, tá? Novamente, eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz da primeira vez, eu vou esperar ele dar o sinal que tem que, de fato, retornar, tá? E aí eu vou confirmar. Ele voltando, a gente vai para a terceira bateria. Eu vou descarregar novamente as fotos para o computador. E depois, estando tudo pronto, nós vamos para a terceira decolagem. Pronto, agora ele vai retornar e nós vamos fazer toda a operação de substituição, tá certo? Pronto, pessoal, fizemos agora a descarga das fotos do cartão de memória para o computador. Vamos para a terceira bateria de mapeamento lá na quadra, tá certo? Acompanha aí no vídeo que agora nós vamos dar continuidade ao trabalho. Tudo pronto aqui, tudo configurado. Vamos agora à nossa terceira bateria, terceira e última bateria aqui de mapeamento, né, de tirada de fotos, tá bom? Acompanha aí na tela que a gente dá continuidade aqui ao trabalho. Aircraft heading to the start point. The home point has been updated. Please check it on the map. Pronto, a aeronave agora ela vai se destinar ao ponto aonde parou da segunda vez, né? Vai para esse pontinho aqui que tá simbolizado com pause aqui, ó. E vai continuar aqui. Arrived at start point. Starting task.
E agora já começou a tarefa. Ele tá indo pra última foto agora. Vamos aguardar e vamos ver o que vai acontecer. Go home. Conforme nós havíamos programado, assim que ele terminasse a tarefa, ele iria acionar o Return to Home. Vamos acompanhar. Então, galera, viu só como é que foi simples fazer o mapeamento utilizando DJI Pilot? Você precisa, primeiramente, ter muita atenção ao local que você escolheu para fazer o mapeamento. Procure saber as dimensões da área onde você vai mapear, a altura, se tem obstáculos no meio ou não. Procure ter vários cartões de memória, que isso vai te ajudar na hora de fazer a troca. Ao invés de você fazer a cópia para o computador, você simplesmente troca um cartão por outro. Procure ter as baterias do seu drone também carregadas, isso é muito importante. Então essas são as dicas fundamentais que eu deixo aqui para vocês na série de hoje. Tá bom, galera? Então nós vamos ficando por aqui. Aguardem, porque o próximo vídeo nós vamos processar todos esses dados aqui que nós coletamos hoje aqui na quadra poliesportiva, e nós vamos ver aqui como é que a gente pode manipular esses dados e transformar ele em um resultado incrível, que é de mapeamento de dados, tá certo, galera? Então, mais uma vez eu peço seu apoio aqui, se inscreva aqui no canal se você não é inscrito, comentem, compartilhem, deixe o seu like aí, galera, que vocês vão estar ajudando aqui o canal. Aguardem, porque nós vamos mostrar o próximo vídeo em breve, e eu aguardo vocês aqui até o próximo vídeo aqui no canal Inspira Drone. Inspira Drone, inspirando novos pilotos. Valeu, pessoal!